E aí, pessoal? Calma aí que meu PC travou. Vamos lá, computador. Não trava agora, não. Beleza, estamos aqui de volta com mais um vídeo de Oxygen Not Included. E agora recuperamos nossa população de Mukura. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Sucesso. Vou colocar mais agora? Não, porque eu não construí o negócio de energia. Então, por enquanto, não preciso mais. Eu preciso me livrar dessa água poluída que vai chegar aqui e esse negócio não vai rolar agora, porque tratar a água poluída do jeito anterior não é viável. O que eu vou fazer? Eu vou fazer um habitat para esse cara. Porque é o seguinte, eu tô com muito espaço sobrando aqui embaixo que eu simplesmente não tô usando. E como derreteu a água poluída e eu não tratei, gerou muito oxigênio poluído que dificultou toda a minha dinâmica aqui, porque o gás já tá a uma pressão de 1.300 1.500 fácil, uns que não chegam a 2.000 aqui a pressão. Olha lá, dois e pouco, então minhas saídas de gases ficam trancadas. O que eu pretendo fazer? Capturar esse cara, porque ele vai ficar aqui no hidrogênio antes de eu abrir isso daqui. Eu vou fazer uma área para ele sobreviver aqui, ó. Que vai ser um habitat de tipo da Mukura, só que vai ser para ele. Aí eu deixo uma parede de gás permeável e todo o oxigênio poluído que subir daqui de baixo, que é onde está rolando a produção, passar por aqui, ele respira, transforma em limo e fica guardado para mim num estado sólido dentro da água poluída. Complexo, mas acho que uns dois ou três episódios eu consigo fazer isso. Mas até lá, espero as motos passar, né? Bom, mas até lá, deixa eu baixar a velocidade. Eu percebi que eu fiz isso aqui errado. Como eu preciso do gás que fica embaixo, toda vez que essa bomba bombeia, joga aqui, ele desce por aqui, cai aqui e fica um ciclo infinito. Então, se você precisar do gás importante, se o gás que você precisa fica embaixo, constrói a bomba em cima. Então, tipo, essa bomba devia estar aqui e essa sala deveria estar aqui embaixo. Vou trocar essa bomba de lugar. Talvez, mas eu vou baixar essa sala primeiro, porque daí já vai fazer um bolsão de cloro aqui e eu não vou me preocupar com o que fica em cima, né? Não vou mais precisar me preocupar. Então, olha, isso daqui vai ser desconstruído com prioridade 6. Isso aqui que eu vou construir agora não é. Nossa, que importante! É, tipo, vai ter que ser feito, mas não é agora. Escadas em prioridade 6, pode-se dizer que vai ser construídas aqui. E o resto é só bloquinho. Com prioridade 6 também, 6. E aquilo ali vai ter que tirar as plantas, né? Pra eu poder fechar aqui. Aí eu fecho aqui, desço daqui. E depois decido se eu subo ou desço a bomba. Tanto faz, na verdade. Tanto faz assim, mais ou menos, né? Mas eu acho que vou deixar a bomba aqui embaixo mesmo, só por conveniência. Porque o cloro vai limpar de qualquer jeito. E eu tenho que começar a planejar como é que vai ser aqui. Eu tenho bônus de alguma coisa se eu separar os bichos numa área só deles? Eu não me preocupei com isso. Mas é, o estábulo. Então ele tem que ter um limite de blocos de vários, né? 96 blocos é bem grande, na verdade, a área que eu posso pôr. Eu podia fechar um quadrado aqui, mas eu não sei se vai dar 96 blocos. Vamos começar a planejar assim devagar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Se eu faço um quadrado 10 por 10, dentro vai ter 8 por 8, né? Porque um de cada lado, eu tô contando a borda. E aí 8 por 8 vai dar 64 e eu estou feliz. Quantos já pus aqui mesmo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 aqui, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E vai dar aqui. Então eu vou fazer com essa altura, que é 9. Então vai dar 8 por 7? É, vai dar menor. Então vai vir pra cá e vai vir pra cá. E essa vai ser a área dos bichos. Você tá meio apressadinho aí, hein? Mas como vai ficar aí mesmo? Aí só me digam que eu não fiz de amar alguma de ouro. Não vou nem ver para não passar raiva. Isso vai vir pra cá. Eu coloquei isso em prioridade alta. Por que você tá construindo isso agora?
Quando eles construírem tanta coisa ali... Ah, é porque você quebrou o bloco e depois você não podia construir, né? Tudo bem. Na verdade, isso aqui tem que ser permeável também, né? A ideia é que o ar suba. Então aqui também vai permeável. Tô fazendo tudo de ouro. Tá bom, deixa. Lá em cima vai ficar de ouro mesmo. Não tô com tanta paciência assim. Isso aqui eu podia substituir também, né? Pro ar fluir melhor. Por mais que não é uma coisa que eu queira muito agora. E aí, ó, bicho, já pode descer, ó. Tem oxigênio poluído aqui dando bobeira. Você não quer vir aqui passear? Colhe esses negócios que eu quero a semente disso daqui, gente. Mas tá difícil. Muito difícil, pelo visto. Ó, já plantaram todos aqui, pelo menos. Não, tô indo entregar ali. Pera, se eu plantaram todos ali... Não, não era isso que eu queria. Eu queria vir aqui, copiar... Ah, agora foi. E aqui, temperatura corporal, porque isso daqui tá 32. Bom, vamos deixar aquilo ali esfriar devagar. Isso aqui acho que eu vou desconstruir tudo. Tipo, literalmente tudo. Mas primeiro acho que eu vou cavar pra baixo. Então vamos aqui colocar em cavar, prioridade 6, tudo isso daqui, ó. Pode ser isso daqui, porque ali embaixo eu vou construir mesmo. Desconstruir com... Tudo com prioridade 6. Isso daqui. É isso? Acho que é. Vamos lá, pessoal. Velocidade aí, agilidade na função. Eu tirei isso aqui do lugar, mas não vou usar agora. O oxigênio está... Ok. Ah, é. Eu esqueci de colocar isso aqui. Eu tive a ideia genial e parei pela metade. Gases... este gira, opa, não era esse botão, fecha isso daqui, é no O que gira. Vou voltar do começo porque eu quero ter a visão dos gases, porque senão vai dar errado. Vira, assim, entra desse lado, sai do outro, beleza. E agora, prioridade 6, tudo bem, com isso aí, tudo bem, automação, com prioridade 6. Pronto. Porque daí, em vez de quando precisar ligar isso daqui, alguém corra, vai ligar esse gás e vai dar tudo certo. Quando encher tudo isso daqui vai começar a funcionar, e aí trava esse gás e sucesso. Eu acho que vai funcionar. O que eu posso ter que fazer, talvez depois, é colocar outro para regular um pouquinho o fluxo, mas... Detalhes. O que isso daqui tá fazendo aqui? Pra nada, né? Pode desconstruir, então. Prioridade 5. Fazer essas construções não é prioridade. Ok, tá funcionando bem, né? Já coloquei pra plantar os cogumelos. Temos bastante mucura, mas eu tenho bastante ovo de mucura agora também. Hora de começar a comer ovo. Nossa, eu tô com muita comida e eu nem sei de onde é que tá vindo. Cogumelos, tenho 3.000, lama frita 9, rango fruto 56. Traduzindo, isso daqui pode parar de fazer isso e fazer isso daqui contínuo e cancela isso. Você está fazendo o que agora? Cogumelos. Cancela, porque eu quero que você plante os cogumelos, não que você faça. Ele... travou porque eu mandei ele parar de fazer, ó. Ah, ele tá fazendo uma lama, na verdade. O cogumelo frito, pode deixar aqui, então. Tá fazendo rango fruto, então... Sucesso, deixa eles trabalharem. Com paciência. Ela colocando ovo é sensacional. Recolhe isso. E eu acho que eu vou começar a consumir esses ovos também, né? Deixa eu ativar aquele... Ah, eu não reconstruí aquele negócio. Vamos reconstruir aquele negócio, então. O negócio de quebrar ovos, né? Que era pra ser... em comida. Negócio de quebrar ovos. Que eu não sei o nome, nem quero saber. Coloca ele aqui.
prioridade dele é 7. Eu quero ele aqui logo pra poder fazer ovos. E beleza, sucesso. Planta esses cogumelos aí, gente. Isso é importante. Confia em mim. É muito importante. Deixa eu ver as prioridades aqui. Tudo 8, é isso mesmo? Aqui é tudo 6. Como é que estão minhas construções pra esse lado? É, devagar, né? O pessoal deu uma adiantada aqui e depois falou, não, não quero mais. Mandei cavar aqui, eles não cavaram. Tô considerando chamar mais uma pessoa pra nossa colônia, hein, pessoal? Mas isso é sempre perigoso. Principalmente quando as coisas não estão em ordem. Ah, é, vou começar agora o projeto de jogar essa água poluída aqui embaixo. É, não tô nem aí que tá gelado, não tem porquê. Depois eu trato ela, filtro tudo se precisar, esquento ela aqui embaixo pra virar oxigênio, não sei. Mas agora ela é inútil e aqui tá me atrapalhando muito, então eu acho que é a ideia mais sensata. Eu já vou começar com os encanamentos, que daí pelo menos eu já não sobre, não coloco mais água poluída aqui. Então vamos ver aqui em tubos, tudo em prioridade tem que ser esse, prioridade 5. Rocha ígnea pode ser, e essa daqui é água poluída, e eu passei água limpa tipo em todo lugar que era possível. A opção seria tipo pular por aqui, ó, aqui por cima. E trazer por aqui, ó. E tentar descer pra lá, não sei, aqui por cima, talvez. Eu queria tanto passar ela por aqui, ó, mas eu tinha esquecido dessa minha construção. Isso vai dar um pouquinho mais de trabalho do que eu esperava. Primeiro eu vou construir um cano aqui, ó. Porque daí essa água, em vez de passar por aqui, ela pode passar por aqui. E vai ficar mais fácil eu pular pra cá. Aí depois eu construo escadas aqui e vai dar tudo meio que certo. Beleza, beleza. Prioridade 5, isso daí mesmo. Se meu computador deixar. Aqui. Tem que construir primeiro para depois demolir o resto, então vamos devagar. Olha, eu já posso projetando o resto, né? Ó. Porque tá, ela vai passar, vir aqui, vai pular pra cá, vai descer aqui de algum jeito que eu não sei como ainda. Eu vou mandar ela passar aqui em cima só pra não ter que construir a parte de em cima, então. Essa água vai pegar aqui e vai vir pra cá de algum jeito obscuro. Vai descer por aqui e vai. Eu já podia jogar ela aqui, sabe? Mas vou mandar descer mais e vou jogar ela aqui, ó. Parece o melhor lugar. Vamos cancelar isso daqui. E colocar isso. Nossa, alguém veio pegar alguma coisa aqui no meio do nada, né? Vamos colocar isso aqui. De amálgama de ouro, não. De cobre. Aqui. Aí, se isso aqui for tudo de amálgama de ouro, eu vou ficar muito chateado. Cano. Rocha ígnea. Beleza. Tá certo. E aí a água poluída toda vai ser jogada lá, aqui embaixo, então meio que sem nenhum problema. Aí deixa acumular mesmo. Eu pensei que era pra ser pegado. É um exotraje, coleta isso daqui, galera. É muito importante coletar isso daí. E aí com o tempo eles vão construindo, espero que eu tenha colocado a prioridade certa, que era pra ser um 5. É um 5, ótimo. É, aos poucos estão fazendo o trabalho. Olha só, isso aqui já tá funcionando bem melhor, ó. Pra jogar o ar fora, e isso deveria estar isolando melhor a minha base de germes. E não tá, porque o oxigênio daqui é oxigênio poluído e esses bichos gostam de oxigênio poluído. A imunidade deles tá boa. Será que eles morrem de repente com o pulmão de limo? Tipo, nossa, estamos todo mundo bem e de repente... Não. Ah, pessoal. Eu tive um problema aqui. Vieram me interromper. Ai, droga. Perdi ali no raciocínio até. Ah, tá.
Vamos continuar daqui, porque eu tinha que cavar tudo isso daqui em prioridade 6, que eu tô fazendo as coisas, beleza. Prioridade 6. Cavem isso daqui também. Mas se eles já estão fazendo isso, por que eles não estão fazendo isso daqui? Tô preocupado de, depois que o Japa morreu, talvez eles não tenham treinamento suficiente pra fazer as coisas. Tipo, cavar obsidiana. Vai dar trabalho conferir isso. Tá, vem aqui. Aqui. E yeah, vai ter que ter uma parede aqui, pode construir em 5. Porque aqui vai ser aquele corredor, né, e tem 3 passos de distância. Então, independente de qual for construir aqui, essa parede vai ter que ter aqui. Ok, vamos fazer ovos de Mukura? 1, 2, 3, 4, 5. É isso mesmo? Separem-se, pessoal. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Beleza. Estão todas aqui que precisavam, na verdade. Isso, desce, desce, bolha. Desce e acaba com esse oxigênio poluído. Pra cavar, né, o Japa tá voltando pra sua habilidade de cavar ali. Bom, logo logo, se não, ninguém pode cavar aquilo ali, logo logo alguém vai aprender. Plantaram os cogumelos? Não. Bom, aparentemente o cogumelo, eu não sei se ele tem uma semente ou se ele é separado, né? Porque eu posso construir ele de forma contínua. E aqui, deixa eu ver quantos ovos eu tenho. Olhar aqui é mais fácil. Tenho 3 ovos de Mukura normal, 1 de Mukurinha, Mukura anciã. Ah, eu tenho um ovo de bolha. Ah, eu posso cultivar uma bolha aqui se eu quiser. E é isso que eu vou fazer. Nasce uma aqui. É bolha o quê? Aqui fala, especifica. Bolha príncipe, tá. Incuba. Você não tá fazendo isso contínuo, mas era pra fazer. Pegou a casca de ovo, jogou lá. Tipo, é só colocar que sai areia? É. Interessante. Tá, já que eu já tô colocando aquele negócio ali, eu já posso colocar pra cá. Eu já vou colocar uma porta aqui pra colocar a bolha ali. Então vamos lá, esse daqui, ó, prioridade 6, que eu tô fazendo as coisas, se eu me lembro bem. Tira do ouro, coloca aqui. E agora, isso daqui, aqui, e aqui dentro eu já posso colocar a bolha quando eu quiser. Tem esses canos de água e esses daqui que não foram construídos. O pessoal usando o banheiro, água poluída se acumulando. Comida mantendo por enquanto. Ainda não decidi se vou colocar os ovos, né? Vamos quebrar os ovos, ó. Mukura. Mukura. Mukura anciã. Vamos pegar uma cura normal, então, que era pra ter 3, beleza, faz contínuo. E aqui vamos setar pra fazer omelete também. Contínuo. Na verdade, eu não vou deixar esse contínuo, não. Eu quero que pegue essas 3. Ele fala que eu posso, mas eu não posso, né? Eu vou colocar o seguinte, os próximos 3 ovos também de Mukura normal quebre. Porque aquilo ali deve produzir muitos ovos. Não, só que agora vai aparecer muito ovo de Mukura anciã, né? Enfim, vamos deixar só 3. Depois eu vejo o que eu faço. Fecha aqui. Deixa rolar. Eu detesto essa questão de prioridade. É 7, isso aqui tem prioridade 8, mas ele prefere fazer isso. Deixa eu ver um negócio, ó. Ele aqui tem prioridade mais alta, eu cancelei a questão do... É, não. Fazer isso aqui pra ele é muito mais importante. E agora eu não posso mais fazer cogumelo. Porque plantaram? Não, sei lá o que eles fazem com esses cogumelos. O omelete pode fazer porque alguém quebrou. E agora ele foi fazer omelete. Tá. Qual outra coisa que ele podia fazer de... Faça churrasco também sempre que der.
Bolinho das Neves, eu acho que já poderia colocar se fazer Bolinho das Neves, por mais que... Tipo, é pouca coisa. É, e é isso, faço isso daí que der. E ó, agora eles vão fazer os cogumelos. É, não tô entendendo essa dinâmica dos cogumelos, não. Vamos esperar. Olha eles crescidinho lá. Beleza, estão cavando ali. Estão cavando aqui. Acho que eu queria que isso aqui fosse construído com prioridade 9, hein? Vamos aumentar essa prioridade aqui porque eu não quero perder dióxido de carbono. Então, ó. Dióxido de carbono não, cloro. Então coletar aquilo dali vai ser prioridade 9 e depois fechar isso aqui também vai ser. Porque daí eu fecho logo aquilo ali e não tem problema. Opa, desce, bicho. Aqui tem uma coisa errada. Eu vou precisar de uma linha de água aqui, então... Tá meio quebrado aquilo dali. Olha só, virando neve aqui, ó. Por ser tão gelado. E aqui, não tá não? 4 graus, mas tem neve aqui embaixo. Opa, vamos lá, jogo. É, tá, meu jogo não tá rodando bem como eu gostaria. Então eu vou encerrar esse episódio por aqui. No próximo eu volto pra terminar agora essa construção aqui do habitat da bolha. Terminar de acertar isso aqui finalmente, porque eu tinha cometido um erro. E ver se o pessoal resolve trabalhar com esse cogumelo de forma certa, porque decidiram que não querem plantar ali e foda-se, né? Deixaram assim mesmo. Bom, muito obrigado pessoal, muito obrigado pela audiência, muito obrigado pelo apoio e até a próxima. Não esqueça de deixar seu like aí, que no fim é muito importante. Até a próxima, pessoal.